Chegamos na vovó. Vem, a Savana tá aí, ó. Vamos, filha! Vamos na vovó, bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia. Eles já me viram, já. Eles já me viram. E o velho da lancha não colocou o chapéu hoje? Colocou o chapéu hoje? Porque hoje eu não preciso hablar contigo, meu filho. Ah, você não quer? Não preciso. Hoje eu não preciso hablar contigo. Bom dia, Gui. Bom dia, mãe. Não dá bom dia. Hoje, né, não deu bom dia pros nossos, pra família Costa, né, não deu bom dia. Dá bom dia. Norte, agora. Sul, Leste, Oeste, do Brasil e do mundo. Um beijo pro Japão, Portugal, pra todas as nossas brasileiras, baianas, uberabenses. Ó, bom dia da família Costa, gente, pra todos vocês. Bom dia, Isabela. Bom dia. Bom dia, Noah. Daí, aí, tá acordando cedo, viu, pai? Quem tá acordando? Noah? Mãe, é isso aí, ué. Parece que ele não dorme, ele mexe de manhã, de tarde, de madrugada, de madrugada, de madrugada. Agora é pra pior, filho. Agora vai mexer muito mais. Agora é só alegria. Daqui a pouquinho tá aí.